Olha, a dúvida de hoje é muito comum, viu? Vamos colocar na tela para o pessoal ver? Olha só, quando usar? Será que você sabe? Quando usar embaixo, separadinho, e embaixo, tudo junto aqui, ó, tá vendo? Escreve praticamente do mesmo jeito, a diferença é que tem um espaço. Será qual que é o certo? Será que tem um errado e um correto? A gente não sabe, né? Quem vai explicar isso pra gente é o nosso professor querido, Leandro Bernardo Guimarães. Essa dúvida, ela é muito importante e ela precisa ser esclarecida, né, para que nós evitemos erros, principalmente na escrita, já que na fala, na oralidade, a semelhança é muito grande entre embaixo separado e embaixo junto. Mas na escrita, há uma diferença, não só em termos de uma dessas expressões ser separado, embaixo separado, e o outro embaixo junto, mas também tem uma distinção em relação ao sentido. Elas expressam sentidos diferentes. Então, o embaixo separado expressa essa ideia de adjetivo, não é? Em uma voz em tom baixo, técnica em alto, em baixo relevo, opondo-se a alto relevo. Já a estrutura embaixo junto é um advérbio de lugar. Então, esse embaixo junto será usado em todas as situações em que eu me referir a uma localidade abaixo de outra superior. Então, por exemplo, embaixo da escada guardo as vassouras e os rodos. Embaixo da prateleira há os livros de gramática, embaixo da mesa, embaixo da escrivaninha, embaixo do carro encontrei uma bola. Então, a diferença básica é essa, né? Recapitulando, embaixo separado expressa uma ideia de adjetivo, não é? Uma voz em baixo tom, não é? Então, esse embaixo tom categoriza voz. Em baixo relevo, categoriza uma técnica utilizada por um artista plástico, né? Então, essa é a diferença básica entre embaixo separado e embaixo junto. Isso na escrita, né? Tá explicado então, você entendeu? Explicadíssimo, super entendido. E é engraçado, Will, que quando a gente vê, bate o olho e fala, não, embaixo aí separado, tá errado, embaixo é junto, né? E a gente vê que dependendo da situação, como o professor explicou, as duas formas estão corretas. Mais um peguinho aí da nossa língua portuguesa, né? Então, embaixo separado dá a impressão ali, né, de adjetivo. Isso. E o embaixo junto é o que a gente costuma dizer mesmo, né? Advérbio de lugar, né? Embaixo da mesa, é juntinho, tá isso certo. Aí, tá explicado, então, mais uma dúvida muito esclarecida pro pessoal de casa e pra gente também, né? Porque essa eu sabia, mas tem muitas dúvidas aqui que até a gente fica meio ali confuso, né? Na hora de falar, na hora de escrever também, mas os professores são muito competentes, eles dão exemplos aqui, fica tudo bem claro pra gente. A gente vai aprendendo mais a cada dia.